Thank you for joining us, guys. We'll be taking questions now. Thank you for joining us here today, guys. That's all we have time for. Apita o árbitro, começa o jogo, vamos nessa! Bora, Villani! Chute bloqueado! Vamos ter arremesso! Recebe, dá de volta! Olha só o desempate! Incrível! Segue o jogo empatado! Do Caio. Tinha tudo para colocar o time na frente, Villani, mas ele pecou na hora da finalização. Ele vem carregando o ataque. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Não vale mais nada. Impedimento marcado. Esse é o tal do futebol reativo, aceitando as espetadas, tomando pressão para sair do contra-ataque, quem sabe. Quem tá ali pelo lado? Boa leitura de jogo, levantou. Afasta, tira dali, providencial. Saiu, o árbitro aponta, tiro de meta. A bola saiu pela lateral. Bom passe pelo alto. Conduz a bola para o ataque. A bola gira de um lado para o outro. Eles buscam um buraco na defesa. Diaby. Linha de fundo, tiro de meta. Devolve a bola para eles. Divide, tira a bola. Vai ser arremesso. E a bola vai pela linha de fundo, tiro de meta. Segundo tempo, vamos nessa. EA Sports mostra pra você. Até aqui, tudo igual no placar. Tira do jeito que dá.
Vai descendo com a bola. A bola gira pelo gramado de pé em pé. Eles tocam com paciência. Gol! Aberto o placar no clássico. Pra calar a galera na arquibancada. Tem espaço de sobra pelo lado. Rouba limpo sem pênalti na área de defesa. Tá marcado o arremesso. Pega na defesa. Olha a chance do contra-ataque. Desce no contra-ataque. Sobra campo para ele jogar. Atenção. Falta, jogo parado. Dá para levantar na área. Vem o cruzamento, ele domina. A marcação está em cima dele. Apontou e é pênalti. A arbitragem não teve dúvida. E vem cartão amarelo para ele. Joga pendurado, tem que tomar cuidado. Perdeu, mandou sobre o travessão, pertinho, Caio. Ele quis caprichar muito e acabou pegando embaixo demais. Recuperam a posse da bola. Tem campo, vai conduzindo. Combate limpo na bola. Mais um passe certo. Tá bem em campo. E o time vem descendo para o ataque. Bola enfiada. Forte demais. Fácil para o goleiro. Pressão nele. Não pode perder aí. Olha o gol de empate. Gol! Que toque foi esse? Debaixo da bola, o goleiro fica vendido, Caio. Bateu muito bem de cobertura. Não tinha nada que o goleiro pudesse fazer. Isolou. Tentou colocar, não deu pra ele, Caio. A finalização saiu completamente sem direção, Vilani. Faltou capricho. Os números do jogo mostram claramente que o time não está conseguindo criar perigo e desempatar, Vilani. E o técnico não está nada satisfeito com isso. Pela diferença entre os times, eles deviam estar vencendo. Bola em profundidade. Pegou, tem rebote. Dividiu bem, perdeu a bola. Conduz na moral pro ataque. Pra fazer! Pega o goleiro! Vamos ter escanteio. Pode sair o gol para desempatar o jogo. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Olha só a batida! Saiu o escanteio. Cortou para dentro. Fica fácil para o goleiro. Finalzinho da partida, placar empatado. Um gol agora parece liquidar. O time puxou o ataque no último instante para tentar a vitória. Passe preciso, mais um, tá bem no jogo. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Dá pra armar pela lateral. Desarme limpo.
Boa chance para cruzar. Deu a bola de presente. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Bom passe em profundidade. A zaga fica atenta. Gol! Aberto! Livre com o gol oferecido. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação. É para ampliar a tensão. Defendeu sensacional o goleiro, Caio. Leu muito bem a jogada e fechou o gol. Chicotada de primeira. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Olha, o replay reforça a sensação que eu tive na hora. Tudo bem que a bola foi rente à trave, mas eu acho que o goleiro podia ter fechado melhor o ângulo. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. O árbitro confirma, 3 minutos mais. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Lateral livre para avançar. Divide na própria área. Quero ver, é para fazer. Escanteio confirmado pelo árbitro. Bateu, vem o escanteio na área. Acabou! Festa no estádio! Vitória no clássico e em casa diante da galera. A equipe sabia que precisava mostrar superioridade, principalmente lá no ataque. Jogaram com inteligência e venceram o clássico. Que jogo! Que atuação dele, Caio! A gente só pode elogiar muito a participação dele na vitória de hoje, Vilani. Meteu 2 gols e infernizou a defesa adversária. Some questions regarding the match. Thanks so much for answering our questions.